Era uma vez uma mulher chamada Helena, que vivia sozinha numa pequena casa à beira de um lago. A casa era antiga, feita de madeira escura, com uma varanda voltada para o nascente, de onde ela via o dia nascer em silêncio. Ao redor, os pinheiros se erguiam como guardiões, e o som constante da água batendo nas pedras preenchia o ar com calma. Todas as manhãs, Helena abria as janelas e deixava o vento entrar, trazendo o cheiro fresco das montanhas e o canto das aves que vinham beber no espelho d'água. O lago refletia o céu como um espelho vivo, e às vezes, quando o vento soprava de leve, parecia que o mundo inteiro respirava junto com ela. Helena tinha o hábito de conversar com o lago, não porque esperasse resposta, mas porque acreditava que a água guardava memórias. Quando jogava uma pedra, observava as ondas se abrirem e voltarem, como se devolvessem pensamentos. Tudo o que vai, volta, dizia baixinho, vendo as pequenas ondas tocarem o cais. E às vezes achava que o lago realmente entendia, pois, em dias tristes, suas águas pareciam mais pesadas e em dias de alegria dançavam sob a luz. A natureza respondia. Cada movimento do vento, cada reflexo de nuvem sobre a superfície parecia uma forma delicada de diálogo. Os dias passavam lentos, cheios de gestos pequenos que se tornavam importantes. Ela varria a varanda, regava as flores da janela e acendia o fogão a lenha para preparar chá. O som da água fervendo era sua música favorita. Helena vivia cercada de silêncio, mas não era um silêncio triste. Era o tipo de silêncio que escuta. O silêncio das coisas vivas, das árvores, da terra, da respiração do tempo. Às vezes fechava os olhos e sentia o cheiro da madeira queimando, o vapor do chá subindo, o ranger suave do assoalho. Tudo isso parecia contar histórias antigas, que só o vento sabia traduzir. Certa tarde, enquanto observava o horizonte, uma garça pousou no cais. Ficou ali, imóvel, por longos minutos, olhando o mesmo reflexo que ela. Helena não se moveu. O simples fato de não espantar o pássaro parecia uma forma de respeito. Desde aquele dia, a garça começou a visitá-la, sempre no mesmo horário, como quem cumpre um ritual silencioso. Helena passou a deixar um peixe pequeno sobre a madeira do cais e esperava, às vezes por horas, até que ela viesse. O lago, a garça e a mulher pareciam parte de uma mesma cena, repetida dia após dia, mas nunca igual. Com o tempo, Helena começou a falar com a garça como falava com o lago. Contava coisas simples, o frio da manhã, os sonhos da noite, lembranças que vinham sem aviso. E embora o pássaro nunca respondesse, ela sentia que era ouvida. "Você também sente falta de alguém?" perguntou certa vez. A garça moveu o pescoço devagar e o reflexo dela se partiu na água. Helena sorriu. Era como se entendesse que as saudades também têm asas. À noite, a casa se tornava abrigo e refúgio. O som da lenha queimando preenchia os espaços, lançando sombras nas paredes. Helena sentava-se na poltrona, o xale cobrindo os ombros, e ficava observando as chamas dançarem. Às vezes cochilava ali mesmo, com o rosto iluminado pela luz do fogo. O vento do lado de fora fazia as janelas tremecerem e o lago, quieto, refletia o brilho da lua. Ela gostava de pensar que, enquanto dormia, o mundo lá fora cuidava dela, o vento, a água, as estrelas. Com o passar das estações, o lago mudava de humor. Na primavera, era leve e cheio de vida, coberto de reflexos verdes e dourados. No verão, brilhava como vidro e as cigarras cantavam até o entardecer. No outono, o vento trazia folhas que flutuavam sobre a superfície até afundar devagar. E, no inverno, o lago congelava. Tudo ficava em silêncio. A garça partia e a paisagem se tornava branca e imóvel. Mas Helena não se sentia só.
Acreditava que, sob o gelo, o lago ainda respirava, devagar, como ela. E quando o sol voltava e o gelo se partia em pequenos estalos, ela sorria e dizia: "Pronto, o tempo acordou outra vez." Algumas noites, o vento soprava mais forte e ela ouvia o som das janelas tremendo. Nesses momentos, falava com o tempo como se fosse um velho amigo. Eu sei, tudo muda", murmurava, "mas ainda estou aqui." E o vento, gentil, respondia com um assovio leve pelas frestas. Era como se dissesse: "Eu também ainda estou." Helena envelheceu junto com a casa. As paredes começaram a ranger mais, as tábuas do cais a ceder, mas ela se movia devagar, serena, como quem já entendeu o compasso do mundo. Dizia que o corpo era apenas um barco, e que a alma era o lago, e que um dia ambos se encontrariam de novo em outra margem. Dizem que depois que ela partiu, a casa ficou vazia, mas a garça continuou vindo todos os dias. Pousava no mesmo lugar do cais, olhava para a varanda e ficava ali por um tempo, imóvel, como quem espera. E nas manhãs de neblina, quem passa por ali jura ouvir o ranger suave de uma cadeira de balanço e uma voz tranquila dizendo: "Tudo o que vai, volta." E quando o vento sopra sobre o lago, há quem diga que a água parece sorrir, porque de algum modo Helena ainda está ali, em cada reflexo, em cada brisa, em cada som que só o silêncio entende. E o lago, que nunca esquece o que lhe é confiado, guarda para sempre o eco de sua voz. No coração de uma floresta antiga, vivia um homem chamado Elias, numa cabana feita de pedra e madeira, quase escondida entre os carvalhos. As janelas eram pequenas, mas sempre limpas, e dali ele via a luz do sol penetrar por entre as folhas, espalhando pontos dourados pelo chão da sala. O canto dos pássaros e o murmúrio de um riacho próximo eram seus companheiros constantes, preenchendo o ar com sons suaves que pareciam conversar com o tempo. Elias gostava de caminhar pelo bosque nas manhãs frias, sentindo o perfume úmido da terra e das folhas molhadas, observando como cada raio de sol tocava o tronco de uma árvore ou refletia na água cristalina do riacho. Ele falava com a floresta, não esperando respostas, mas acreditando que as árvores lembravam de tudo. Quando jogava uma pedra na água, gostava de observar as ondas se espalhando e voltando, como se carregassem segredos silenciosos. "Tudo o que se espalha retorna", dizia, e o riacho parecia concordar, levando suas palavras para lugares distantes. Em dias de vento forte, as árvores inclinavam-se suavemente, e Elias sentia como se estivessem lhe dando atenção. Quando a chuva caía, o som das gotas sobre o telhado de pedra era uma melodia que acalmava até os pensamentos mais inquietos. Os dias se arrastavam devagar, repletos de gestos simples que se tornavam significativos. Elias varria a entrada da cabana, enchia a pequena estufa de mudas e preparava sua comida sobre o fogão a lenha, sentindo o calor subir pelo corpo enquanto a fumaça subia lentamente pela chaminé. O silêncio da floresta não era vazio, era cheio de vida, da mesma forma que a alma sente sem precisar falar. Sentado na cadeira de madeira, com os olhos fechados, percebia o cheiro do musgo, o sussurrar das folhas, o bater constante do coração da natureza. Tudo isso parecia contar histórias antigas que só os ventos e o tempo compreendiam. Certa tarde, enquanto caminhava pelo riacho, um cervo se aproximou calmamente. Ficou parado por um longo instante, observando o reflexo da água, assim como Elias. Ele não se moveu, não havia necessidade. A partir daquele dia, o cervo começou a aparecer com frequência, sempre na mesma clareira,
como quem cumprisse um acordo silencioso. Elias passou a deixar frutas sobre uma pedra próxima, aguardando pacientemente até que o animal se aproximasse. O homem e o servo tornaram-se companheiros silenciosos, compartilhando momentos sem palavras, e cada visita parecia única, embora repetida dia após dia. Com o tempo, Elias passou a conversar com o servo da mesma forma que conversava com a floresta. Falava de lembranças, da passagem das estações, dos sonhos que visitavam seu sono. "Você sente o mesmo que eu?" perguntou certo dia. O servo ergueu a cabeça lentamente e o reflexo do seu corpo se misturou à água do riacho. Elias sorriu, entendendo que a solidão também podia ser compartilhada, sem necessidade de respostas. As noites na cabana eram acolhedoras. O fogo crepitava na lareira, iluminando as paredes de pedra e lançando sombras dançantes. Elias sentava-se com um cobertor sobre os ombros, observando a dança das chamas até que os olhos pesassem. O vento lá fora agitava os galhos e o riacho refletia a lua com um brilho tranquilo. Ele acreditava que, enquanto dormia, a floresta cuidava dele, os rios, as árvores, os ventos e as estrelas. Sentia-se parte de algo maior, e a noite se tornava um tempo de paz, quase tangível. As estações mudavam, e com elas, a paisagem ao redor da cabana. Na primavera, as flores explodiam em cores delicadas, e o riacho corria rápido e alegre. No verão, o calor fazia a água brilhar, e os insetos cantavam sem pressa. O outono trazia folhas douradas que flutuavam no ar e desciam devagar sobre o chão. No inverno, a neve cobria tudo, silenciosa e imensa, e o riacho diminuía o ritmo, mas nunca parava completamente. Elias entendia que o mundo respirava no seu próprio tempo, e sorria quando o gelo se partia e a água voltava a correr. Às vezes ventos fortes agitavam as árvores, e o homem sussurrava para o tempo como se fosse um amigo próximo. "Eu vejo, eu sei, tudo muda, mas eu sigo aqui." E o vento respondia com assovios suaves, espalhando a mensagem por entre os galhos. Era um diálogo sem pressa, feito de confiança e de paciência. Elias envelheceu junto da cabana e da floresta. As pedras se desgastaram, o chão cedeu um pouco e o corpo dele se moveu mais devagar. Mas ele seguia sereno, como quem aprendeu o ritmo do mundo. Dizia que o corpo era apenas o barco e a mente, o rio, que um dia ambos encontrariam o mar. Dizem que depois que ele partiu, a cabana ficou silenciosa, mas o servo continuou a visitar a clareira, como se aguardasse o amigo. E nas manhãs de neblina, quem passa por lá jura ouvir o sussurro do riacho e o ranger de madeira antiga, e uma voz tranquila dizendo: "Tudo o que se espalha retorna." E quando o vento atravessa a floresta, parece que as árvores se curvam em reverência, guardando de algum modo a presença de Elias. No reflexo da água, na brisa que passa, em cada som que só o silêncio conhece. No topo de uma colina suave, vivia uma jovem chamada Isadora, numa pequena cabana de barro e telhado de palha. A vista era ampla, vales ondulados, campos dourados e, ao longe, o contorno de montanhas azuis. Todas as manhãs, Isadora abria a porta para deixar o vento entrar, trazendo o aroma da terra molhada e o canto distante de pássaros que despertavam junto com o sol. O céu refletia tons de rosa e laranja, e cada amanhecer parecia uma pintura silenciosa que ela podia tocar com os olhos. Ela tinha o costume de caminhar pelos campos, descalça, sentindo a grama fresca sob os pés. Falava com o vento, não esperando respostas, mas sentindo que ele levava suas palavras para lugares secretos da natureza. Quando se aproximava de um rio raso que cortava o vale, jogava pequenas pedras na água
e observava as ondulações se espalharem lentamente. Cada gesto retorna de algum jeito, dizia, ouvindo o murmúrio da água como se fosse uma confirmação. Os dias eram feitos de gestos simples e lentos: varrer a varanda, cuidar das pequenas hortas, colher flores silvestres para enfeitar a casa. Isadora cozinhava sobre um fogão de ferro antigo, e o som da água fervendo e do fogo crepitando se tornava música. O silêncio ao redor não era vazio, era cheio de vida, dos insetos, do soprar do vento, das nuvens passando lentamente pelo céu. Ela se sentava junto à janela, fechava os olhos e deixava que todos os cheiros, sons e movimentos lhe contassem histórias sem pressa, histórias que só o tempo sabia narrar. Certa tarde, enquanto caminhava perto do bosque que margeava a colina, encontrou uma raposa vermelha sentada sobre uma pedra. Ficou imóvel, apenas observando. A raposa também não se moveu. Nos dias seguintes, o animal começou a aparecer sempre no mesmo lugar, como se fosse guardião silencioso daquele canto do mundo. Isadora passou a levar pequenas frutas e colocá-las na pedra, aguardando pacientemente. O tempo e a natureza pareciam marcar seu próprio compasso, e a presença da raposa se tornou parte da rotina tranquila dela. Com o passar dos anos, Isadora descobriu pequenos segredos da colina, uma nascente escondida que borbulhava fresca e cristalina, árvores antigas com troncos ocos que guardavam pássaros e pequenos animais, e flores raras que apareciam somente depois das chuvas intensas. Ela anotava mentalmente cada descoberta, como quem coleciona memórias que não podem ser escritas em papel, mas que vivem em seu coração. Às vezes, sentava-se sob um carvalho gigante e contava histórias para o vento, histórias sobre terras distantes, sobre homens e mulheres que amavam a vida com delicadeza. E o vento levava essas histórias para o horizonte, espalhando seus segredos silenciosos. À noite, a cabana se iluminava com a luz amarelada da lamparina. Isadora sentava-se numa cadeira de madeira, com um xale sobre os ombros, e observava a dança da chama. O vento, o farfalhar das felhas e o brilho da lua refletido no rio formavam uma companhia silenciosa. Ela acreditava que, enquanto dormia, o mundo continuava cuidando dela e que cada árvore, cada pedra, cada gota de orvalho sabia que ali havia alguém que prestava atenção. Com o tempo, outros visitantes surgiram. Corujas que pousavam nas árvores próximas, veados que passavam pelo campo ao amanhecer, e até crianças de vilarejos distantes que, guiadas pela curiosidade, vinham conhecer a cabana e ouvir suas histórias. Isadora os recebia com gentileza, oferecendo água fresca e frutas, mas nunca apressando os passos do dia. Cada um aprendia, sem perceber, a contemplar o mundo com olhos atentos, tal como ela fazia. As estações passavam, mudando lentamente o rosto da colina. Na primavera, floresciam flores delicadas e o vento carregava pétalas pelo campo. No verão, o sol brilhava forte e o rio cintilava como cristal. No outono, folhas vermelhas e douradas dançavam pelo chão e o ar trazia um perfume de terra seca. No inverno, a geada cobria os campos e tudo parecia mais silencioso, mais contido, mas ainda vivo sob o branco. E em cada estação, Isadora encontrava novas formas de celebrar a vida. Cantava baixinho para as flores, desenhava figuras nas pedras com musgo e areia e sentia-se em harmonia com o tempo, como se ela mesma fosse parte do ciclo da natureza. Isadora envelheceu junto com a sua cabana e com a colina. O telhado de palha precisava ser trocado, as paredes de barro
rachavam suavemente, mas ela se movia devagar, com a serenidade de quem conhece o ritmo da vida. Dizia que o corpo era apenas um lugar para a alma habitar, e que por mais que tudo mudasse, o mundo seguia seu próprio compasso. E ainda assim, cada gesto seu deixava rastros, sementes lançadas no vento, sementes de bondade e atenção que germinavam silenciosamente em outros corações. Dizem que depois que ela partiu, a cabana permaneceu quieta, mas a raposa ainda vinha às tardes, sentando-se na mesma pedra, olhando para a colina como se esperasse alguém. O bosque parecia guardar cada memória e a brisa trazia fragmentos das histórias de Isadora para aqueles que passavam por ali. E quando o vento sopra pelo vale, há quem jure ouvir a voz suave de Isadora, misturada com o som do rio, dizendo: tudo volta, tudo permanece de alguma forma. E assim, mesmo ausente, ela continuava presente em cada gesto da natureza, em cada sombra, em cada sopro de vento, lembrando que o mundo guarda, para sempre, os ecos daqueles que amam com calma e atenção. A colina nunca mais esteve vazia. Elas se tornaram um espaço de memória, de silêncio e de vida compartilhada, onde cada pedra, cada flor, cada árvore carregava um pedaço da alma de Isadora, ensinando que a verdadeira eternidade está na delicadeza com que tocamos o mundo.